Não muitos. O desmoronamento acabou com a maioria deles, deixando os restantes desorganizados. Estamos sob ataque! Vem aí! O John ainda está por aí.
Encontrei. Estou misturando os ingredientes agora. Alguma notícia da patrulha? Acabei de interceptar outra transmissão. Eles estão a caminho. Onde eles estão? Eles estão indo direto pra você. Pode ser que você consiga passar escondida, mas pode ser tarde demais. Sinto muito, Lara. Droga. O antídoto funciona? Pra falar a verdade, eu não tô exatamente ansiosa por isso. Se funcionar, eu faço pra mim também e te encontro no vale. Eu te aviso quando chegar lá.
Ah!